quarto para as 7 da manhã, já estou acordada e vestida porque hoje vamos fazer uma sessão fotográfica com o Rob e vamos tentar ver o pôr do sol e tirar fotos também no pôr do sol. Que deixe à puxada e tal, por isso a senhora Brenda está a processar tudo. Mas sim, vamos tentar ver o nascer do sol, era isso que estava a dizer, e tirar algumas fotos também. Por isso já estou de pé. Agora vou comer qualquer coisa e fazer umas chantes para levar, porque quase não sei a que hora que nós vamos acabar. Por isso vamos preparar isso. Fiquem comigo hoje, porque hoje nós vamos ter um daily vlog, ou seja, vou-vos mostrar tudo aquilo que nós vamos fazer da sessão fotográfica, também para ficarem a conhecer o hobby e o trabalho dele. Ok? Adeus! O backstage de uma sessão fotográfica. Uma mala de roupa, mas não sei quantos casacos. E é isso. Já fomos ao primeiro sítio, então depois não estou a colaborar muito. Está chuva, muito vento e frio. Já estamos aqui um desionodo. Eu não fiquei por pouco, mas estou com os ouvidos a doer imenso. Mas faz parte. Vá, vamos ter que deixar isto para trás, não é? Vamos para outro sítio e vamos ver se o tempo vai estar melhor. Há muito frio também. Ainda é bastante cedo, ainda é 8:30 da manhã, por isso é normal que ainda esteja frio. Mas vamos esperar que isto comece a ficar mais quentinho. Temos ali o Rob à frente. Está a nos levar para outro sítio. Vamos lá descobrir qual será. Frisadora backstage. Hã? É para mudar o que? Podes mudar, já. É para o que se sente? Já, pode ser. Fomos a quantos pontos? Foram 3.
é que uma pessoa perde a conta. Já fizemos uma mini caminhada para tirarmos fotos. O tempo está a melhorar, graças a Deus, já está mais calorzinho. E o sol já apareceu, já tivemos isso. Acho que já estamos umas fotinhas. Também com o móvel, não sei. Por aqui é uma abonete. E agora já estamos a levar novamente para o próximo sítio, que nós não sabemos onde é. Já acabamos a sessão fotográfica, também não estava a gostar muito. E já tínhamos fotos suficientes. Tínhamos. Mas nós fomos com o Rob a comer o bolo do Caco. E já acabamos por ficar almoçados, porque pronto, aquilo era mesmo muito grande. Portanto, agora vão ficar connosco para o resto do dia, porque nós pensávamos que isto ia demorar mais. Mas com a ideia 1:30, ainda temos mais coisas que podemos gravar. Vamos agora dar uma voltinha. Até já! Bem, fez-me a vontade. É tarde. Quem que fez a vontade? É a prenda do dia dos namorados. Estava assim atrasada. Está mais só chegou agora. Só chegou agora. Acho que isso. Coisas tomas. Essa coisa da frente. Está-se contente? Bem, malta, eu cheguei a casa e adormeci, nem tive tempo, nem me lembrei que estava a gravar vlog, estava mesmo cansadíssima, foi um dia em cheio, nós não paramos um único segundo, e foi um dia muito divertido também, gostei muito de estar com o Rob mais pessoalmente, nós falamos mais é pelo Insta, e ter feito esta sessão com ele foi mesmo muito incrível. Desde os sítios que ele escolheu, à boa disposição, tudo, foi, amanhã passou num instante. Nós gostamos os dois muito, estou a falar pelo Sérgio também, porque vocês já sabem, rapaz, e tirar fotos não é assim uma coisa que encaixe muito bem. Mas ele gostou muito, portanto, se ele gostou, eu acho que qualquer pessoa está apta para fotografar com ele, porque ele é mesmo muito dinâmico. E estou ansiosa à espera dos resultados e da edição de fotos, que também ele faz muito bem. Por isso, agora estou aqui no meu computador a acabar de editar o podcast, que vai sair em breve. Não sei quando é que este vídeo também vai sair, não sei quando é que o podcast vai sair, porque isto ainda vai a sondagem no Insta. Por isso, o dia já acabou, eu espero ter gravado o suficiente, porque hoje o dia foi uma correria. Eu acho que também não gravei, mas eu já fui buscar, deixem-me cá vos mostrar, já fui buscar os meus vouchers à Lavi, que ganhei no giveaway da Cláudia Muniz. Por isso estou ansiosa também para poder usar e despertar destes vouchers, ok? Por hoje vamos ficar por aqui, o vlog vai acabar, porque eu ainda tenho que acabar de editar isto e lançar no YouTube. Por isso, um grande beijinho, um beijo para vocês. Tchau, vemos no próximo vídeo, malta. Só a minha reação, acabei de receber as primeiras fotos que ele editou, sempre rápido e tão lindas. Eu nem quero imaginar as outras que ainda vão chegar. Estou muito feliz. Acabei de ver as fotos e até me veio a lágrima seguir a cartilha. Por isso, obrigada, Rob!
O Rob, que para quem não sabe, é um fotógrafo. Ele tem trabalhos incríveis. E esta sessão fotográfica surgiu após um giveaway que ele fez para Dia dos Namorados. Nós já estávamos para combinar uma sessão há algum tempo, pus a participar no giveaway, acabamos por combinar. Mas eu já estou a pensar na próxima, porque eu estou mesmo a amar, digo, está uma mentira. Depois, assim que eu posso, eu partilho tudo com vocês. Agora este daily vlog foi só um dia, não gravei muito também, mas foi o que deu. Isto também estar a gravar só com o telemóvel não é o ideal, mas por enquanto é o que temos. Vamos ver se no futuro, hopefully próximo, fazemos aqui um upgradezinho. Por isso, se gostaram deste daily vlog e deste dia diferente, queria mostrar um pouco do hobby e daquilo que nós fizemos hoje. Não mostrei assim muito, mas acho que deu para terem uma ideia. Acho que pelas fotos depois vocês vão ver melhor. Por isso, se gostaram do daily vlog, deixem um like, subscrevam o canal, ativem as notificações e não se esqueçam de comentar. A sério, o comentário para mim é mesmo muito gratificante. Ok? Beijinhos!